Fala galera, fazendo mais um vídeo aqui para vocês para mostrar um outro defeito que ocorre na Dafra-Zig 50 e até outras cinquentinhas. Essa moto aqui, a parte da embreagem dela tá fazendo um barulho como se fosse máquina de costura ou algum pino batendo. Deixa eu ligar aqui para vocês ouvirem o som. Tá ouvindo o barulho? Então, nós vamos tirar a tampa da lateral direita para poder descobrir o porquê está ocorrendo esse barulho. Teremos que soltar agora o pedal de partida e drenar o óleo aqui que está no bujão do cárter. Temos que tirar todo esse óleo aqui para poder soltar essa tampa. Então galera, acabei de desmontar a tampa da embreagem aqui. Como vocês podem ouvir, está fazendo um sonzinho um pouco diferente. Vou ter que desmontar essa embreagem agora. Dando continuidade aqui no serviço, tentei soltar esses 4 parafusinhos aqui com a chave Phillips, não consegui. Dei uma batidinha aqui nela para soltar, não soltou, estava muito arrochado. O ideal aqui é você usar uma chave de impacto. Como eu não tenho essa chave de impacto, eu vou usar a minha parafusadeira. Você coloca ela no sentido anti-horário, na função martelete, vem aqui e solta. Vai soltar molezinha, esses 2 parafusos aqui. Removendo a proteçãozinha que tem aqui. Agora vamos afrouxar essa travinha e soltar essa porca castelo aqui. Uma dica para você conseguir soltar essa embreagem aqui. Você pega um pedaço de pino, no caso tem o meu soquete aqui. Você vai prender uma parte na balança e a outra parte nessa aba que tem aqui da própria embreagem. Com isso você vem com a chave número 24 e consegue afrouxar. A embreagem removida, vamos ver se o barulho está aqui mesmo. Vamos ter que desmontar aqui agora e ver se conseguimos fazer o reparo, senão vamos ter que substituir o kit completo da embreagem. Então eu pude observar que essa arruela aqui, ó, ela tá com muita folga. Era para ela ter uma concavidade voltada para cima para poder pressionar essa parte aqui, ó. Ela tá muito folgada. Eu vou tentar tirar ela e dar uma pressão para ver se resolve a folga que temos aqui. Vamos fazer a desmontagem da embreagem. Vamos soltar essa travinha aqui e soltar essa outra travinha aqui. Trava removida. Vamos tirar agora o conjunto de embreagem completo. Podemos observar que aqui tem uma folga, ó. Deixa eu tirar esse conjunto aqui. Aqui estão faltando os batentezinhos, ó. Só tem um batente aqui. Então ela fica fazendo aquele barulho, ó. Aqui, ó. Só tem uma única borracha. Todas as outras estão faltando. Como nós vamos fazer esse reparo aqui, ó? Nós vamos pegar uma mangueira de silicone e vamos cortar algumas tirinhas para poder colocar nesse vãozinho aqui e refazer esse batente. Acabei de cortar as tirinhas aqui. Nós teremos que cortar essas tirinhas no tamanho que ela entre aqui de forma apertada. Todas as borrachas encaixadas, ó. Acabei de fazer o corte nelas. Agora vamos fazer a montagem e ver como ficou. A montagem aqui vai ser bem rápida. Só fazer a instalação aqui. Encaixar os discos com as molas. A mola já está aqui no lugar. Vamos agora colocar a trava.
e finalizar o serviço. As duas travas colocadas no lugar, não possui mais a folga. Vamos fazer agora a limpeza aqui, retirar todo o vestígio de junta velha para podermos colocar a junta nova, essa junta aqui. E em seguida vamos encaixar a nossa embreagem. Vamos colocar agora a trava. Em seguida iremos colocar a nossa arruelinha com o nome voltado para fora. Tem o nomezinho aqui, ó. Colocou voltado para fora. E coloca a nossa porca castelo. Para efetuarmos o aperto, a mesma coisa. Pega a chave soquete, coloca ela fixada no chão. Prende aqui no ressaltozinho. Pega a chave castelo e aperta. Vamos colocar agora a tampinha aqui do acionamento da embreagem. Lembrando de colocar uma junta nova. Caso você não encontre essa junta, você pode fazer ela. Eu fiz aqui com um velo molde. Marquei ela aqui, fiz o furo e cortei. Casou certinho. Vamos prender aqui agora ela e apertar os 4 parafusinhos que tem aqui, Phillips. Vamos encaixar o restante das peças aqui agora. A molinha, não podemos esquecer de pôr a molinha aqui. E também o pininho que vai junto. Junta nova no lugar, vamos colocar agora a tampa, apertar os parafusos e finalizar o serviço. Vamos ver agora como ficou o resultado. Ficou perfeito, galera. Valeu, tamo junto.